Esta é uma fábula francesa que circula na internet. Um rei queria pescar. Perguntou a previsão do tempo ao chefe da meteorologia do reino. Este assegurou que o tempo seria bom e o monarca então foi pescar. Na estrada, o rei encontrou um camponês que o advertiu que seria melhor voltar para o palácio porque ia chover. O rei retrucou, dizendo que o seu bem pago meteorologista garantira tempo bom. Durante a pescaria, desabou uma chuva torrencial. Furioso, o rei demitiu o meteorologista, chamou o camponês e lhe ofereceu o cargo. O camponês não aceitou, explicando que quando as orelhas de seu burro ficavam caídas, representava que ia chover. Então o rei contratou o burro. Assim começou o costume de nomear burros para as posições mais bem pagas do reino. Ao ouvir essa história, Rui Barbosa sentenciou: há tantos burros mandando em homens de inteligência que às vezes fico pensando se a burrice não será uma ciência.